Pois é, gente, estou aqui na Chácara Girassol, esse empreendimento que fica aqui na Estrada da Barra, ao lado do Aras Camping Club, com o seu Flávio, aqui um cliente super satisfeito, que ele mesmo fez aqui, ó, tudo isso, plantou, cercou. Como é, Flávio, está satisfeito aqui com a Chácara Girassol? Gente, isso aqui é um sonho, viu? Inclusive era um sonho meu, porque eu aposentei há pouco tempo e eu sou daquele tipo que não sei ficar quieto, parado, né? Então minha filha comprou esse lotezinho aqui e eu já meti enxada, e já estamos irrigando, estamos fazendo tudo aqui. E outra coisa, muito tranquilo, clima maravilhoso, todo mundo que passa aqui, essa aqui é a rua principal, todo mundo que passa, para aqui, bate papo. E eu acho que já vendemos um bocado aqui, já vendi um bocado aqui, justamente porque passam aqui, tem a sombra das árvores. E é maravilhoso aqui. Quem tiver interesse pode comprar que vale a pena.